Santa Sara acordou, o escândalo da família Pôncio ficou ainda maior e detalhes foram revelados. Tem até um galã na jogada. Eu vou te contar todos os detalhes e muito, mas muito mais agora. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Já Contei. Hoje mais um vídeo com as últimas novidades da internet pra você. E olha só, que acompanha o Já Contei, quem tem as notificações ativadas e não perde nenhum lance, acompanhou ontem quando eu postei um vídeo falando sobre o início dessa treta da família Pôncio. Passaram a circular boatos nas redes sociais de que Sara e Jonathan estariam sim se separando. E tudo isso foi confirmado depois que Pastor Márcio resolveu jogar a treta toda no ventilador para a nossa alegria e contou em detalhes que a família estava assim passando por uma crise, contou que foi expulso da casa do filho Saulo. E aí as pessoas passaram a especular por que que tudo isso estava acontecendo e descobriu que tinha um outro pastor na jogada, um pastor que se chama, ele se autodenomina apóstolo, que é o tal do pastor Robson. Daí o pastor Márcio, na manhã de ontem, apareceu queimando um negócio e falando que estava expulsando os demônios e que precisava de oração e que essas coisas. Disse que a família também estava passando por o quê? Por uma provaçãozinha. Ou seja, gente, uma crise. A família milionária tá em crise e a crise não é pequena e tem muitos detalhes para te contar. Olha só, sabe esse manto que o pastor estava queimando ontem? A galera descobriu que pode ser o mesmo manto que o pastor Robson dá para os seus fiéis. Pois é. O pastor Robson, ele não tem uma igreja propriamente dita. Ele leva as pessoas que o seguem para os montes para orar. Várias vezes a Gabi Brandt já falou que o Saul estava orando no monte. Só que o pastor Márcio não tá gostando dessa aproximação do filho com o outro pastor, porque esse outro pastor tirou os filhos dele da igreja dele. Porque o pastor Márcio é um pastor dono de uma fábrica de cigarros também. Por quê? Porque ele disse que se ele não fizer isso, outra pessoa vai fazer. Por isso que ele é dono de uma fábrica de cigarros, que também já foi acusado aí pela Receita Federal de sonegar impostos, muitos dinheiros em impostos. Pois é, minha gente, só que a treta ela fica ainda pior. Por quê? Porque daí o pastor Márcio não tá gostando do pastor Robson na família dele. E o pastor Robson levou para a igreja dele, para a religião dele, o Saulo, a Sara e a Gabi. Como chegaram no pastor Robson, não se sabe ao certo, mas se especula que o Saulo e a Gabi foram primeiro, né, para as orientações do pastor Robson, porque alguns amigos indicaram, porque eles estavam com crise no casamento. E daí o Saulo e a Gabi foram lá se aconselhar com o pastor Robson, se identificaram e acabaram ficando por lá, o que não agradou o pastor Márcio, porque ele e o Jonathan Couto são pastores na igreja do pastor Márcio. Daí a Sara foi para lá também, para os montes lá do pastor Robson. E aí, o pastor Márcio não gostou nem um pouco. Só que daí passou a surgir nas redes sociais uma boataria de que o Jonathan teria brigado com a Sara, o Saulo não teria gostado, ficou do lado da irmã. Daí o pastor teria ido na casa dele tirar satisfação e por isso o Saulo teria expulsado ele de lá. Eu contei essa história ontem aqui, mas eu contei essa história sozinha? Não, eu e o Baby Yoda contamos essa linda história em forma de fábula, porque a gente não podia confirmar os nomes ainda. Mas daí vem quem? Vem o Jornal Extra e conta essa história exatamente em detalhes, e é isso que eu vou te explicar agora. Mais do que isso, apareceu um galã que Sara estaria interessada também, porque o rapaz é muito bonito. Muito bonito. E a gente vai saber também por que que esse rapaz tá na família. Eu vou te contar tudinho. Olha só. E eu nem preciso dizer aqui o que que na quarta-feira usamos rosa. E qual rosa? Um rosa qualquer? Não, é o pink, a blusa pink famosíssima da Ju Nogueira Store. Essa blusa linda de mangas bufantes você encontra lá. Mas tem outros modelos lindíssimos, um ombro a ombro que deixa o colo maravilhoso. Pink também. Eu tenho certeza que você vai amar. Lá na Ju Nogueira Store temos tamanhos do P ao G5. Sim, tem roupa para todo mundo. Vai lá, acessa e eu tenho certeza que você vai amar. A gente parcela em até 6 vezes sem juros. E essa blusinha, o preço é inacreditável. R$ 69,90, mas tem preto, azul marinho e também esse pink maravilhoso. Vai lá que eu tenho certeza que você vai amar. É o primeiro link aqui na descrição e a gente entrega em todo o Brasil. O correio tá de greve na sua cidade, não tem problema porque a gente entrega de transportadora e o frete tá, ó, pequenininho. Corre lá porque tá babado.
Segundo o jornal Extra, a Sarah e o Jonathan estão estremecidos já há algumas semanas, já que nem no aniversário dele teve troca de presente, comemoração, nem nada do tipo, e todo mundo já estava percebendo isso. O que não se sabia é que agora a apresentadora se encantou por outro varão, o surfista Matheus Garrido. Ele é amigo do Saulo Ponce há bastante tempo, desde quando ele era líder da 144K. Ele mora em Arraial do Cabo, na região dos Lagos. O Matheus se reaproximou da antiga turma quando passou a frequentar os cultos do pastor que se autodenomina apóstolo Robson Martins, o atual calcanhar de Aquiles do chefe do clã Pôncio. Segundo uma fonte, Mateus chegou a ir para um dos retiros cristãos no monte, como chamam a maratona de orações feitas no meio do mato. E foi aí que as pedras rolaram. Jonathan, que não frequenta monte algum e foi feito pastor na igreja Anabatista, criada com a ajuda do sogro, não curtiu o clima entre o amigo surfista do cunhado e sua mulher, mãe de seus dois filhos biológicos e um afetivo. O Jonathan deu um ultimato na Sara. Saulo a defendeu. Gabi ficou do lado dos dois e até Simone, mãe e sogra de todos, tomou o partido da turma do monte. Enquanto isso, o Jonathan encontrou apoio no colo do sogro, que já havia dado uma segunda chance a ele no caso de Letícia Almeida. E agora a Sara quer separar, mas não é por causa do Matheus, não, mas pelo cumulativo de situações pelas quais passou com o marido. Na época da traição do Jonathan com a concunhada, Sara foi resignada. Segundo o pastor Márcio, numa entrevista ao Extra, quando ninguém sabia da existência da família, numa casa cheia de jovens com hormônios aflorados, tudo pode acontecer. O pastor Robson Martins, inclusive, já fez algumas pregações dentro da casa dos Pôncio também. Então a treta toda é essa. A Sara se aproximou do Mateus porque ele é amigo do Saulo há bastante tempo e passou a frequentar os círculos de oração. Só que o Jonathan não gostou nada disso e foi para cima da Sara falar sobre essa situação. Só que daí começaram os boatos de que o Jonathan tinha partido de fato para cima da Sara, o que eles negaram nas redes sociais depois. Eles não aconteceu nada ali mais forte um no outro ali na Sim, não, isso não aconteceu segundo os dois, mas sim um posicionamento. Dizem que ele foi perguntar para ela de uma forma mais incisiva e que ela estaria cansada das constantes formas do Jonathan de tratá-la, da forma de falar, das grosserias, da rispidez, desse tipo de coisa. E por isso ela estaria dando um fim ao casamento, que a Sara não quer mais. E aí ela se engraçou com o Matheus, daí já deu mais um motivo, mas que ela e Matheus não tem nada ainda. Mas que ela estaria aí mais, né, interessada no rapaz. Bom, a internet virou uma confusão só. Isso porque muitas pessoas já disseram que a Sara estaria traindo o Jonathan e que entre as traições do Saulo e as dela não teria diferença nenhuma e que as pessoas então não deveriam tão apoiá-la e sim criticá-la como fizeram com o Saulo. Outras pessoas falaram que não tem nenhuma comprovação de que os dois de fato estariam juntos, mas que poderia aí ter um interesse, mas que nada de fato tivesse acontecido. Treta, caos e pânico. Mas daí você me pergunta, a treta terminou por aí? Não, porque Instagrams especializados na família Pôncio, como Casos de Família, que falou bastante sobre esse assunto, mas também tem o Treta dos Pôncio. Lá no Treta dos Pôncio, eles disseram que uma fonte informou que Gabi e Saulo, e o filho, deixaram a mansão. Segundo o Treta dos Pôncios, ontem, na última terça-feira, de tarde, eles acompanharam Saulo e Gabi deixando a mansão com o carro carregado de coisas. E agora receberam a informação que o casal, o bebê Davi e a mãe dela, Silvia, estão em um hotel na Barra da Tijuca. O Treta dos Pôncios também falou sobre o Matheus Garrido ontem. Falou que até ele estava enfiando no meio da encrenca toda. E quem é que curtiu essa publicação? O próprio pastor Márcio. Acontece que a Sara não gostou nem um pouco de todas essas especulações e também do nome do rapaz envolvido nessa treta toda. Nos stories, ela apareceu, quebrou o silêncio, criticou o pai e falou a verdade sobre todo esse auê, confirmou a crise no casamento. Olha só. Vocês sabem que eu nunca fui de me pronunciar sobre nada aqui no Instagram, ainda mais em.
a primeira vez. Eu sempre tento deixar para lá, enfim, ignorar, mas agora foi longe demais. Eu recebi uma matéria agora pela manhã do Extra e, sinceramente, todas as vezes que saem matérias assim absurdas, inventando milhares de mentiras, sempre é o Extra. É impressionante. E a falta de respeito que eu achei é que a repórter, não sei, né, que fez a reportagem, a fonte, enfim, teve nem um mínimo assim, de respeito de vir falar comigo antes, de perguntar, enfim. Saiu matéria sobre o meu casamento, sobre pivô de não sei o quê. Assim, uma falta de respeito muito grande comigo, como mulher, como mãe e como esposa. Não teve mínimo de respeito com os meus filhos. Eu não vim me pronunciar aqui sobre o que meu pai postou falando que meu casamento estava em crise, até porque ninguém tem nada a ver com isso, gente. Ele nem tinha que ter postado, entendeu? Não tem pivô de crise, não tem nada disso. Eu peço até um respeito assim em relação a isso, porque eu sei o que eu passei na minha vida, eu sei o que eu passei no meu relacionamento e eu jamais ia fazer esse papel. Então, assim, por favor, né? Extra, vamos lá, né? Tirar a matériazinha mentirosa do ar, se redimir pelo menos, porque não tem nem um pingo de respeito, assim, de profissionalismo de postar uma coisa que é verdadeira. Como vocês querem tanto saber por que que tá em crise, etc., gente, acontece que eu e Jonathan estamos bem, a gente não tá brigado, a gente não tá sem se falar. Eu tô trabalhando aqui na Barra da Tijuca, no Rio, tenho o dia inteiro, a minha casa tá detetizando, tem que ficar 3 dias fora de casa, não, ele levou as crianças pra Angra. A gente não tá brigado. A gente realmente tá passando por certos problemas num casamento que não diz respeito a ninguém. E o único motivo pelo qual a gente não está se dando bem, o único motivo pelo qual estamos tendo problemas, é a questão de eu estar querendo ir em outra igreja. Apenas. Porque, na minha opinião, isso não é nada grave, tá? E a gente tá tentando solucionar. Ele tá tentando do jeito dele, eu tô tentando do meu jeito, e isso é um assunto para ficar dentro de casa. Não queria estar tendo que falar sobre isso aqui, porque eu sempre fui uma pessoa que não, né, nunca quis expor tanto assim o meu lado pessoal. Mas como eu vi que estavam criando tantas especulações absurdas, até envolver terceiros, eu me senti na obrigação de vir falar. Então não houve agressão nenhuma que eu já vi falando. Pivô nenhum, nada disso, tá, gente? Realmente o único motivo pelo qual estamos tendo uma crise é esse e só. Então, assim, por favor, Extra, vamos lá se consertar, né? E eu peço mais respeito. Caos e pânico, essa história ainda vai render muito, e você sabe que eu tô aqui pra te contar todos os detalhes. Afinal de contas, é só que no Já Contei que você fica sabendo tintim por tintim, em ordem cronológica, tudo que acontece na internet. Se inscreva e ative as notificações para não perder nada. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau!